aqui buscar isso, ó. Mudas de couve manteiga. Vou sair daqui, vou pegar mudas também de cebolinha da raiz vermelha para mandar lá pro estado do Pará. Tá aqui, ó. Tamo junto, ó. E o trabalho é aqui na couve do Rogério hoje. Bom dia, pessoal. Tamo aqui, ó, na roça. Rogerão, bom dia. Bom dia. Tô vendo você limpando a couve da enxadinha. Não tem mata-mata que pode jogar na couve, não, Rogério? Pô, quando ela tá maiorzinha, né? Pode jogar gramachone, rigrone. Ah, maiorzinha dá pra jogar o gramachone ou o rigrone? É. E como que joga, Rogério? Não tem problema se pegar na folha? Então tem que defender a folha. Tem que defender a folha. É. Então você vem assim, se não tiver ventando, joga assim embaixo. É. E por que você não faz aqui, Rogério? Porque aqui ela tá baixinha ainda, né? Tá no chão. Ah, entendi. Ele tem que estar com o caule alto, então, pra poder jogar. Ó, uma dica pro pessoal aí, hein? Aí, ó, vim visitar a horta do Rogério, ele sempre tá com dica aí pra nós. Mas hoje o trabalho é o seguinte, vim aqui buscar isso, ó. Mudas de couve manteiga. Aqui tem bastante, tá vendo? Ele faz a limpa na couve dele, arranca e deixa aqui. Eu pego, mando pra vocês uma muda dessa aqui, só plantar na terra, ó. Vai enraizar, vai crescer. Essa daqui tem 2 meses que ele plantou, 60 dias. Olha as mudas que tá saindo com 60 dias. Eu tenho dela pra vocês. Chama na descrição aí, tem o nosso contato, chama no nosso WhatsApp que eu mando para vocês aonde você quiser, precisar e eu puder mandar, tá na mão. Aqui, ó, plantou, deu muda, você vai encher sua roça aí em 40 dias, vai ter um taiãozinho desse aqui. E tem esse taiãozinho aqui todinho, 60 dias faz que ele plantou e tá dando muda, que só a beleza. E a outra parte aqui de trás, ó. É daqui que eu tiro a muda pra vocês. Olha o tanto que ele tem. Quem acompanha o nosso canal aí sabe desde o início, quando o Rogério começou a plantar essa couve aqui e a gente pegou ela do vizinho e replantou aqui na roça dele, ó. Essa daqui ele já fez o cato, tá vendo? Não tem muda, tem uns brotinhos que tá vindo ainda. Mas como tem bastante aqui, pro outro lado lá nós vamos achar bastante muda que eu vou tirar agora para mandar pro estado do Pará, o meu amigo Reginaldo. Fizemos até amizade já, ó. Eu arranco aqui do pé e mando para vocês. Tem muda miúda assim, tem muda maiorzinha assim. O que vai dando aqui eu vou tirando e vou mandando para vocês, ó. Aqui, ó, uma mudinha chegou, plantou. Vai brotar e brotar muito bem. Vou sair daqui, vou pegar mudas também de cebolinha da raiz vermelha para mandar lá pro estado do Pará. São 9 dias de frete, hein? Tá vendo? Frete, vamos ver como vai chegar essas mudas para ele lá. Aqui vou mostrar para vocês aí. Daqui 9 dias vou cobrar o Reginaldo para ele mandar foto para nós de como essas mudas chegaram lá. Muda de couve manteiga, muda de cebolinha da raiz vermelha, eu tenho, pessoal. Chama aí que eu mando para vocês. Tava conversando com o Reginaldo, ele falou assim: ô, Marco, tem um pessoal que falou assim: ah, 50 reais é caro o maço. Rapaz, você vai pegar o maço aí. Ele tava me contando, ele falou: meu, eu não acho caro porque é uma qualidade nova de cebolinha que eu vou ter na minha horta. Se eu tiver o manejo correto dela pro resto da vida, porque você vai plantando ali, ela vai entoceirar, você deixava ela da toceira e vai plantando na sua roça, aí você vai ter couve aí por um bom tempo, você vai ter cebolinha aí por um bom tempo. Então não é caro não, pô. O investimento a longo prazo é muito gratificante, é muito bom. Eu vou te falar, é uma oportunidade de ter aí aonde você planta, onde você cultiva couves de qualidade daqui da nossa roça daqui e cebolinha da nossa roça aqui para vocês aí, pô. De repente, ah, tá no Nordeste, ela pega na terra, tem uma aceitação ótima e se dá bem no local, pô, vixe, prolifera lá que vocês vão ter cebolinha aí por um bom tempo. Igual o pessoal aqui, aqui não falta. Tem época que tem pouca, tem época que tem muita, mas faltar mesmo, não falta não. Bora lá, então o investimento a longo prazo é muito compensador. Ó, aqui, ó, tudo dos pés, ó.
Couve, couve. Pra ele eu vou mandar pouca, porque o interesse mesmo dele é a cebolinha da raiz vermelha. Mas a gente estamos juntos sempre batendo um papo aí. Não custa, né? Dar uma mãozinha a mais também. Olha o canteirinho de couve que ele plantou. Tem 10 dias, vai. Ó, começou a levantar agora. Ela tava tudo caidinha assim, ó. Caidinha amarela. Chegou, muda aí com as pontas amarelas. Não tem problema. Planta, ela vai cair sozinha, tá vendo? Aqui, ó. Cai sozinha. Ela fica meio bem debilitada pelo percurso que faz, né? Pelo transporte. Mas depois, ó, vai enraizar. Vai criar força, vai crescer. E você vai ter couve de ótima qualidade aí. Aproveitando que estou aqui na roça do Rogério, já vou mostrar um pouquinho da roça dele para vocês, né? Aqui está a plantação de alface crespa dele aqui, ó. Essa crespa é da qualidade Brida, ó. E eu tenho sementes dela para vocês aí também. Chama na descrição que faz negócio, semente híbrida de ótima qualidade da alface Brida. Aqui na época do frio, ele demora para vir. Segura bastante aqui a alface. Mas isso aqui no calorzão, ó, já colhi com 28 dias na minha roça. Se você esperar uns 30 dias no calor, 30, 35 dias, você colhe uns pezão enorme de alface. Lá no fundo da roça dele tem um alface que ele plantou, tem 60 dias. Vou mostrar para vocês o tamanho que tá nessa época do ano aqui, que está frio. Aqui, ó, 60 dias. Deixa eu passar aqui para tirar a sombra. Tá no ponto para colher. Qualidade boa, ó, firme. Tá vendo? Essa é a Brida que eu tenho para vocês, ó. 60 dias aqui no frio. Mas aí na sua região, se tiver no calor, pode crer que com 30 dias você tá com a alface desse tamanho aqui, ó, prontinha para colher, da qualidade Brida e da marca Beijo. Super indico. Quem quiser aí pesquisar na internet, Beijo semente, a marca da semente é Beijo, a qualidade é Brida. E aqui tá todinha a rocinha dele, ó, a salsa aqui. Essa tá no segundo corte, cortou a primeira vez, já tá cortando a segunda. E assim vai. Super indico plantar salsa, hein? Só se você dá 3, 4 cortes, dependendo do lugar, até 5. Já tem história de agricultor aqui que cortou 6 vezes a salsa. Então, vale a pena. Você corta, ela cresce de novo. Você fica aí uns 3 meses, 4 meses, sem mexer, virar sua terra no canteiro, plantando salsa. E aqui o Rogério plantou muita salsa, hein? Rapaz, ele tem cliente bom de salsa.
cebolinha da raiz vermelha. Aqui, ó, uma toceirinha boa. Só essa toceirinha tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete mudinhas de um tal só. E aqui pro fundo tem um canteirinho já prontinho para ser colhido. E é aqui que eu vou tirar essas mudinhas de cebolinha que eu vendo para vocês. Tô aqui na mão com uma fita de imbira, ó. Tem muda de imbira também. Quem quiser pode chamar nós aí, ó. É ótimo para amarrar suas coisinhas que você tem aí na sua roça. Aqui, vamos contar hoje as mudas, ó. Essa toceirinha tem uma, duas, três, quatro, cinco. Ranquei aqui, ó. Cinco mudas. Deixa eu mostrar para vocês. Aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Só uma toceirinha dessa tem cinco mudas. Vamos contando. Vou colocar a imbira aqui para amarrar. Dá uma limpada também, né? O frete é por quilo. Dá uma limpada, dá uma aliviada. Essa daqui. Seis, sete, oito, nove, dez. Mas essa dá para tirar duas. Onze. Essa daqui também dá para tirar duas. 12, 13, 14, 15. Ó, três fechinhos que eu tirei, já deu 15 mudinhas. Aqui, ó, 16, dá para tirar duas também. 17, dá para tirar duas. 18, 19. Vou mandar aí em média para vocês umas 40 mudinhas de cebolinha para plantar aí na roça. É sempre falando, é um quilo. Esse daqui ele me mandou um pouquinho mais, eu vou mandar mais para ele, porque ele pagou um pouco mais caro no frete. Mas ó, é em média 40 mudas, que eu falo para vocês que ela é cebolinha da raiz vermelha, olha a cor da raiz dela. É essa que eu mando para vocês aí. Se interessou, chama na descrição. Te convido a seguir nossas redes sociais, arroba agronosso. Tamo no Instagram, tamo no Facebook, tamo no Twitter, tamo aqui também, ó. Chega com nós. E quero mandar aí um abraço pro Reginaldo de lá. Reginaldo, tá aqui, ó. Tá na mão. Daqui 9 dias, se Deus quiser, vai estar aí com você a cebolinha e um pouquinho da couve também. Como prometido, falei que ia mandar para você aí.